parente, Renan Cunha. Agora ele está trabalhando comigo. Bom, em primeiro lugar, eu quero agradecer toda a recepção que eu tive aqui na aldeia Maracanã, agradecer as lideranças, por o tal. Eu sou as outras parentes ali, a minha amiga, agora eu considero como amiga, vai deixar ali. Agradecer todas as pessoas que estão aqui, de coração, gratidão mesmo, por ter toda essa luz que me receberam. Bom, até todo esse tempo, eu tentei me manter anônima, assim mesmo, sem me apresentar, sem dizer quem eu era. Até porque, judicialmente, eu fui proibida de dar entrevistas publicamente. No momento, porque aí já é outro caso. Eu não podia dizer quem era até agora. Mas depois que eu dei uma ligada para São Paulo, consultei o meu advogado, me deu essa... desse informe a mim que eu poderia, sim, pelo menos dar alguma palestra para as pessoas que estão aqui no movimento e na resistência conosco. Bom, eu queria começar a falar da luta do Xingu. A luta do Xingu, eu comecei a minha vida ativista desde 14 anos de idade. Antes, ia para as manifestações, já apanhei da polícia também, isso com 17 anos por aí. Agora estou com 22 e já me considero velha pra caramba, porque até porque na minha cultura, 22 anos é uma mulher adulta, não é mais moça, e nada disso. Bom, infelizmente, a luta do Xingu, no momento, ela tem enfraquecido bastante. E as primeiras manifestações que realizamos em São Paulo foi em março de 2011. No início, compareceram 12 pessoas. 12 pessoas. Uma manifestação com 12 pessoas é muito pouco. Então, depois disso, fizemos mais divulgação pela internet, principalmente pelo Facebook. Antes eu não tinha perfil no Facebook. Depois que criei o perfil no Facebook, falando do Belo Monte, aí depois de 3 meses, ganhei 5 mil seguidores. Nossa, eu me assustei. Uau! Comecei a falar do Belo Monte e como ganho 5 mil seguidores. Aí depois eu criei o segundo perfil, também ganhei o mesmo número. Eu falei, nossa, por que que Belo Monte é tão... as pessoas tão... começaram a se interessar pelo assunto? E o que eu fiz? Bom, já que essas pessoas estão se interessando pelo assunto, então vamos convocar uma manifestação. E convocamos a manifestação, as pessoas foram comparecendo, e antes eles estavam com um pouco de medo. Até porque as pessoas que antes lutavam pelo Xingu foram ameaçadas e foram obrigadas a se calar. Eu ainda não me calei. Eu continuo na luta, e mesmo recebendo algumas ameaças. E o que também queria dizer que a luta do Maracanã é diferente. O Xingu ainda segue com a construção do Belo Monte, infelizmente. Até porque algumas pessoas, infelizmente, se venderam, aceitaram a proposta do governo. A obra, o custo estimativo mais ou menos é 34 bilhões de reais. Mas no site, do Eletronorte está escrito 19 milhões. Mas com nossos cálculos que a gente faz, o custo, a estimativa mais ou menos é 34 bilhões de reais. É muito alto. Então, o que acontece? Em São Paulo, fizemos uma grande aliança convocando as pessoas, também ali eu comecei mesmo a minha vida ativista. Aí a gente foi papeletando, fazendo reuniões ali, o grupo se ali, depois cresceu e ganhou o mundo, em 2009. Ganhou o mundo, sabe, essa visibilidade que vocês tiveram pela internet, e depois começou a aparecer nos telejornais e nos programas. E Ronaldinho, coitado, antes ele estava lutando, mas não tinha apoio da mídia. Mas o que fizemos? A gente assessoramos ele. Ele ficava na parte de
liderança na aldeia e a gente na cidade é, pegando todas as informações e jogando para a internet, mandando para vários, vários estados e representantes de ONGs, é, mandando para fora do país. E assim a luta ganhou visibilidade. Hoje em dia a luta do Belo Monte ela é conhecida mundialmente como aldeia do Maracanã, no momento. Bom, eu também estou na luta do Brasil, também faço parte do movimento Brasil pelas Florestas. É um movimento que luta pela preservação do meio ambiente, pelos animais. E um movimento muito justo, que todos deviam também abraçar, também todo o movimento pelo direito dos animais, verdade? E que temos feito muitas campanhas e para que as pessoas se possam olhar pelos esquecidos e pela minoria, porque os animais eles também sofrem muito mais do que a gente. Eles são animais, mas a sociedade não olha, ignora a situação do animal. O que a gente faz? Nós vendemos as camisas, série de campanhas pela internet, baixo assinado, é isso. E a mesma coisa a floresta. Nós temos lutado pela, não sei se vocês conhecem, a alteração do novo Código Florestal, que infelizmente ruralistas estão à frente e que eles estão querendo diminuir mais a parte da mata da floresta amazônica, floresta xinguana, todo onde tiver um mato eles estão querendo tirar e diminuir mais. E estamos tentando conscientizar o Brasil e o internacional para que abrace a causa. E o meu grupo mesmo, esses dias, recebeu um informe de que o pessoal daqui da Maracanã me mandou e-mail dizendo que precisaria de uma representação do movimento aqui. Aí vim para cá, estou aqui há uma semana. Eu tenho acompanhado, conhecendo muitos aí, fiz muitas amizades e os parentes. Aqui, eu estou aqui na humildade, prestando a minha solidariedade. Eu não estou como... Eu estou como ativista aqui, ativista anônimo, diria. Até porque eu não posso estar dando entrevista aos jornais e à imprensa e tudo. O que eu queria dizer para os jovens, também jovens e não indígenas, a luta do não indígenas em São Paulo, Chufeninho, é muito forte. E o público, a opinião pública ela é muito importante. Cada vez mais o jovem tem que entrar e se formar para que busque seus direitos. Assim como os jovens indígenas do Brasil. Hoje em dia, o que vai ser os jovens indígenas? Os mais velhos, eles não têm acesso à internet. Os mais velhos, eles mal conseguem ler. O que fazemos? Interpretamos para eles, contamos o que está acontecendo aqui no mundo afora e assim eles ficam por dentro das informações. O meu pai mesmo, ele não sabe ler, ele mal sabe falar português, mas o que a gente faz os jovens? Levamos cartas como essa para as aldeias e lemos adiante toda a tribo de lá mesmo dentro das aldeias, formamos sua opinião e concluímos e apresentamos o Estado. E a luta do Maracanã não deve ser diferente também. Convocar todos a estar aqui dentro, politicamente, mentalmente, fisicamente, tudo. Enquanto você não entra de cabeça e ama fisicamente para uma luta, você não tem. Você está aqui, apenas aqui como eu diria, simpatizante, mas não com alma, não de corpo e alma.
Porque quando você abraça uma luta, você tem que entrar com tudo, sabendo que você vai levar vitória ou pancada ou derrotas, tudo, você pode levar tudo. Mas você tem que estar ciente de que a luta, ela não é mil maravilhas, você pode receber qualquer coisa, as ameaças, bala de choque, tudo. Esses dias, eu vou dar um exemplo aqui, esse tudo que estou falando, pela primeira vez vou dar esse informe a vocês, é que a minha família, um mês atrás, depois de lutar tanto pelo Código Florestal e Belo Monte, a minha família recebeu uma ameaça. O que que eles fizeram? Aí eu dei um jeito de me calar um pouco, por um mês, mas depois botei a luta de novo. Eles se jogaram uma bombinha, aquelas que ficam no mercado, e quebraram nossa janela, jogaram no meu quarto. Eles já sabem onde a gente vive, onde a gente, nossos bairros, telefone, já sabem de tudo. Eles dão um tipo de achar as pessoas que lutam. E eu me calei, depois disso eu me calei por um mês. Aí, depois eu procurei o meu advogado e esclareci tudo o que aconteceu. Aí ele me deu esse puxão de orelha para mim não dar nenhuma entrevista coletiva. Não sei se vocês têm notado, tenho me mantido no anonimato. Mas por fora, dando muito apoio aos parentes pelas decisões que eles têm tomado. E é isso, parentes e amigos, como eu sempre falo. União, força e coragem é a base de tudo. E lá em São Paulo, nós reunimos toda semana para ver a nova, para abraçar uma nova luta. Agora, o foco do movimento de financiação no momento é a Aldeia Maracanã. É o foco no momento, é a Aldeia Maracanã. E o indígena associação já abraçou a causa. E ontem, eu publiquei um documento que foi publicado no jornal JB, esse mesmo jornal, reproduzi e coloquei no site. Minha hora, ela teve 18 mil acessos. 18 mil acessos, site do movimento de financiação. Aí, agora, eu não vi mais, deve ter mais acessos ainda, que bom. E é isso que você, a primeira coisa que você é jogar para a mídia, é jogar nas redes sociais, e assim o povo se formar. E assim que todos devemos fazer. E também, eu estou na luta pelo direito das mulheres. E ano que vem estamos querendo mandar para a Câmara que a mulher, eu vou apresentar para vocês aqui pela primeira vez essa ideia, a mulher na nossa cultura, quando menstruamos, ficamos todo o tempo sem trabalhar. E respeitar esse momento, essa é uma das nossas ideias, mas espero que funcione na sociedade branca também, não sei. E a gente vai estar mandando essa ideia para a Câmara para que um dia, ou agora, em algum outro século, seja aprovado que durante toda essa gestação a mulher não trabalhe, porque é um momento muito sagrado, devia se respeitar. As mulheres todas devem saber que esse momento é muito íntimo a nós. E muitas vezes aqui na sociedade branca, ela não é respeitada. E essa é uma das nossas lutas também. E a causa indígena, ela é principal, ela é o foco número um, eu diria assim, da luta, do foco da luta. E também, voltando um pouco atrás, pensemos a participação no filme Xingu, a gente foi um dos idealizadores de o Kawabung, que está gravando esse filme. Aí depois o filme do Orlando Filhas Boas, se não é a Filhas Boas, deu a história para o diretor. E ele gravou o filme. Não sei quem já assistiu aqui. É um filme que conta a luta dos povos indígenas do Xingu.
Aí eles, lá nesse filme mostra é, primeiro contato que, o, que os povos calapalos se fizeram com o homem branco. Isso foi em 1946, que, o, que os o irmãos Vilas Boas se foram para o Xingu. Então, o calapalos mais ou menos tem contato de uns 40, 50 anos com não indígenas. Então, eu, a minha família é a primeira, a família calapalo está morando tão longe da aldeia. Eu diria que eu sou a primeira indígena mulher universitária calapalo, porque lá quem sai para estudar no Xingueiro são os homens, porque lá as funções já são diferentes. O homem, ele tem mais direito de sair, deixar a tua aldeia e vir para a cidade estudar. Mas meu pai, ele foi muito corajoso de enfrentar toda a pressão que a aldeia estava fazendo contra a acidez dele, de nos trazer para a cidade e conhecer a cultura branca. Ele foi muito guerreiro nessa parte de ter nos trazido para a cidade tão longe como São Paulo, para estudar e conhecer a cultura branca. Hoje, graças à força dele e da minha mãe, conhecemos a cultura de não indígenas. Então, somos a primeira família calapalo que está tão longe. Porque os calapalos, normalmente, eles se isolam de não indígenas. Eles são uma série de regras que a mulher não pode fazer aquilo, o homem é isso. É, mulher tem menos direito, vou simplificar, lá. Tem menos direito, infelizmente. Se eu tivesse continuando lá ainda, é, acredito que hoje em dia já teria uns 3 filhos. Já teria uma, quase uma folha, eu queria assim mesmo. É, até porque a minha idade é de estar 22 anos, já é para meu povo, já sou bem velha, assim, culturalmente. E quando vim para a cidade, já estava com noivo. Eu fiquei reclusa por 2 anos e meio, reclusão. Reclusão é uma fase que a gente passa na aldeia para amadurecer. Depois que uma moça tem a sua primeira menstruação, ela passa por esse tempo até amadurecer. A gente amarra a perna aqui para engrossar. É, aprendemos a fazer artesanato e ouvimos o conselho dos mais velhos. E para que amarrar a perna? Muita gente me pergunta, para que amarrar a perna? É assim, a beleza, o padrão de beleza xinguana está com uma perna grossa. Mas eu não tive tão perna grossa assim, então eu sou considerada horrorosa na minha aldeia, por não ter perna grossa. Mas infelizmente não adquiri essa perna que tanto a minha família queria. E os homens, quando eles estão numa fase de adolescência também, eles também passam por esse período de reclusão. Eles se amarram ao braço para ficar fortes e para estarem prontos para a fase adulta e para lutar, principalmente. Lutar ruca-ruca. Ruca-ruca é um tipo de competição que existe nas aldeias xinguanas. É, para disputar quem é mais forte. Então, os meninos, desde a adolescência, se preparam para essa fase adulta, para aprenderem a lutarem com mais velhos e aprenderem a lutar fisicamente com os outros campeões da aldeia. E o que mais que eu queria falar? Algumas coisas e já estou esquecendo. É isso mesmo. Isso é um resumão do que eu fiz, de onde eu vim, do que eu faço hoje em dia. É isso. Se alguém tiver alguma pergunta, levante a mão e só levantar a mão e perguntar da cultura, da luta e fique à vontade.
Utarlele sunt hecte. Utarlele când hecte, uitați un tăl meu. Vă dau să-i opri legăle. Mă la ditundu, da? Sopa je, cu noi, paro, nu? E, porque meu aluno é o pajé, né? Curandeiro. Desde pequeno, quando era mais pequeno ainda, eu não estrada para ficar pajé, né? Porque quem, aqui eu prefiro amar para você ficar pajé, para preparar mesmo, para você ficar mais guerreiro pajé. Quem tem de pequeno, quem que batiza primeiro com raiz. Para você pode fumar, senão uma, qualquer cigarro mata coração. Quando você não tem raiz aqui, você vai passar mal. Quem que entende tudo isso aí, de nós estamos no meio de mato. Porque a raiz postante para limpar aqui, ó. O cara que não vai se dar tratamento morre. Por isso que nós, como eu já tenho, eu já tenho 80 anos. Ainda eu pareço igual, é novo, mas não é mais novo. Porque eu já tenho filha, já tem, está aposentada minha filha. Minha filha que tem primeiro, está no Cuiabá, já está aposentada, está com 50 anos, minha filha. Eu tenho mais filha, eu tenho muito neto, casado, muito, neto casado, neto casado, muito. Aí não está a tag, né? Aí não está a tag, né? Tanto aí? Você está escutando bem que eu estou falando? Isso que eu estou dizendo, carinho. Posse! Cutado, resabe recto, cutado recto, fica com essa luta, tá com essa guerra. E eu. O que tá moleque é vindo, tem que ir assim, tem que até, assim, tem que assim, tá indo com essa amiga, que é, não tá lá, aí que a força tá de ganhar, nem que é, caia, que tem que ir assim, tá indo então. Vamos, que tá aqui, né? Não tá aqui, né? Se quiser fazer pergunta, gente, fique à vontade. Como é que tá? Como você se tornou pajé? O pajé é cunha que tá aí, cara. Pajé é que cunha que é mim? Sabe o que é? Sabe como é que é? Pajé é cunha, não sei o que é. Pajé é cunha que é. Como eu falei aquela hora, meio para ficar pajé, tem que batizar com raiz primeiro. Dois dias para banhar com raiz, para limpar tudo. Você banha com raiz, aí o pajé lá na aldeia vai tratando você. Não é que o pajé, para você ficar pajé, não é assim. Já pega logo o cigarro e já fuma. Não tem isso não. Nós lá na aldeia, não é assim nós. Quem tem pajé, autorização de pajé, tem que fazer primeiro tratamento com raiz. Pajé dá banho, né? Dá banho, tudo, o corpo inteiro, tudo depois. Ele rala o do remédio de raiz, ele coloca aqui no dedo de vida, coloca aqui na boca, você toma. Depois que o pajé vai dar um charuto para você fumar. Aí já tem aqui, aí você já está aqui, ó. Aí nunca você vai passar mal, porque aí já está aqui, ó. Quando vai um mês, aí ele vai dar mais esse remédio para tirar tudo que você, aquele que a gente já fumou, para ele tirar tudo fora. Assim que a gente faz na aldeia. Oi, Luiz. Cutago é, cutago é, cutago é,
antes quitaba tu juega, come y si niño pingón y tatu juega. Si niño tiene los ojos con y tatu juega, come antes y tatu juega. A come y tatu juega, aquí se está aquí, ¿sí? A come antes y tatu juega, si niño y tatu juega. Si niño pingón y tatu juega. Ele falou assim, bom, aqui você está vendo o meu físico, mas eu estou vendo lá a alma de vocês, estou vendo o olhar de cada um. Eu estou vendo que tem as pessoas aqui muito preocupadas, as pessoas doentes, pessoas que estão aqui para ajudar, mas eu olho vocês de lá dentro mesmo. Não, eu não olho o físico, eu estou olhando vocês por dentro. É isso. Então, padre, quando chega aqui na porta, aquele parece que passou mal. Eu já vi direto, eu vi ele assim quando chega aqui, o que parece ter aqui? Daqui um dia ele vai esmaiar, cair no chão, falece quando eu cheguei. Quando foi outro dia, vocês lembram, né? Aí ele passou mal. Aí eu falei para mim, então o parente está passando mal. Aí, depois que foi para o hospital, todo mundo estava vendo, né? Aí eu peguei aquele machucado de paixão, escutei, todo mundo, o família dele estava muito triste, ele estava, todo mundo queria chorar. Falei para ele, calma, não pode chorar. Quando você vai chorar, aí vocês vão mandar ele. Aí ele vai morrer, não pode chorar. Quando alguém está passando mal, nós lá não tem gente que não chora. Essa questão de chorar é assim. Quando uma pessoa está doente, não choramos assim, segundo a nossa cultura, porque quando você chora, você está entregando aquela pessoa para morrer mesmo. E também aqui, quando a gente está na resistência, ou qualquer coisa, né? Quando você está numa luta, você não chora, você sorri, tenta manter a mente mais leve, tenta relaxar. É isso que ele está dizendo, não choramos. Só choramos quando adquirimos algum tipo de vitória. Ontem, né, se não me engano, foi um dos momentos mais intensos que eu vivi aqui na aldeia. Foi quando justamente o parente estava adoentado e a gente fez um ritual, o senhor foi chamado para participar da roda e agitou o chocalho e falou para a gente que sentia muitos espíritos nesse local. Eu, se for possível, não sei se tem algum problema falar disso, mas o senhor falasse um pouco da gente, pra gente, o que você sentiu naquele dia, que falou para a roda, porque tem pessoas também que não estavam aqui naquele dia, né, que de certa forma diz um pouco desse espaço também, o que ele significa, o que ele foi no passado e espiritualmente, o que essa luta envolve. Que eu estou vendo aqui muita noite e tudo, mas aqui ó, aqui já tem muita gente já passou aqui mal, aqui dentro, não é agora, muito tempo já. Aqui já aconteceu e já morreu muita gente. Gente já foi morrendo aqui muito, já foi para lá. Eu estou vendo esse vídeo saindo daqui. Bebe daqui do Moçambique, saindo para lá, saindo pra lá. Eu já vi muito isso aí. O espírito que nós temos. Só que a gente fala de espírito, no Caribe, a gente fala Akumapé. Para mim, o nome de espírito para mim é Akumapé. Dá uma resumida que ele disse. Ele tem visto muitos os espíritos passarem por aqui, espíritos do bem, do mal.
O espírito de todo mundo que está aqui mesmo. Eu tenho visto que algumas pessoas com boas intenções e más intenções, aqui, as pessoas de todos os tipos estão circulando nessa casa. Mas... Eu não vou generalizar, porque cada povo acredita. Os povos do Alto Xingu são cinco grupos que residem ao Alto, na família linguística caribe. Eu vou falar da espiritualidade que ela fala, que tinha dele. É assim: o espírito. Acreditamos que ele circula todo o tempo ao nosso redor, todo o tempo ele está conosco. Existem espíritos do bem e espíritos do mal. Acreditamos que pessoas que de alguma forma praticam o bem, e quando morrem, eles vão para um plano mais elevado. Mais elevado seria onde tem tudo e não falta quase nada. As pessoas que optaram por praticar o mal, ou seja, matar pessoas, roubar, praticar tudo que pertence de alguma forma ao mal, essas pessoas se vão para um plano mais escuro, um plano onde não tem sol, onde a alimentação é péssima, eles ficam lá mesmo, porque eles escolheram o caminho do mal. Então, acreditamos que existe dois tipos de mundo lá no plano celestial, diria assim. É isso. O time é que não há que ir na área, a time, o colo é o enquilo, é aquilo, o corrente é o enquilo, o mundo é o enquilo, o pajé, o pajé, o enquilo, o enquilo, o enquilo, o enquilo, e a terra desleita. E não o caco, não é o copo que está muito errado. E não existe a tradição, e o ratundinho, e o ratundinho que está aqui, e entregar a tinha, e a ó, tudo isso, tudo isso, entregar a tinha, e a. Mas já rodou um derrubinho, e com o voto, entregar, e cai a tinha, e a tua mão, e a tua briga, e uma leata de pajé. Então é comunitário no terreno, então é comunitário no terreno, então requer a gente acredita, e gente acredita que a gente sabe, quando você vai lá, a vezinha do telefone, ele sabe que é comunitário, com uma porcoria, e a gente chama tudinho, não é até a gente que é comunitário, não é até a gente que é comunitário, não é até a gente que é comunitário. Ele está dizendo que ele teve um sonho muito revelador ontem, ele como pajé. Está dizendo que os espíritos indígenas que estão aqui, os espíritos das pessoas que batalharam por esse espaço, como o Darcy Ribeiro, o Rodon, se comunicaram com ele, dizendo, aqui nesse lugar está cheio de espíritos, dizendo para continuarmos resistindo, que continuamos lutando, que ele está lá em cima, tocando o coração de cada um, porque se a gente deixar de lutar, eles vão ficar muito tristes. Ele viu aqui mulheres do passado que já trabalharam aqui chorando, as pessoas se abraçando. Todos os espíritos em cada canto desse local estão abraçados, segundo aqui nesse local, para passar corrente, uma energia positiva para nós que estamos aqui, para resistirmos até enquanto durar essas ameaças. Essa é a mensagem que ele quer passar. Tem duas perguntas, né? Primeiro, a camisa amarela.
vocês acreditam em um Deus só, criador, ou vários deuses? Queria saber como é isso na cultura de vocês. Como é a cosmologia, como mais ou menos no Brasil? É, religiosidade do povo caparo. Bom, é assim. É, tem dois grandes espíritos que consideramos sou o mais avançado de todos. Dois grandes espíritos que está lá. E tem semideuses. Semideuses seria as pessoas com poderes mais avançados, como pajés, como curandeiros. As próprias pessoas que estão aqui, que têm o dom de sentir, o dom de fazer o bem, essas pessoas seriam consideradas semideuses. Eu diria que a gente aqui está lutando para a veia mágica, nós estamos fazendo esse papel de semideuses, de estar lutando por algo melhor, por direito dos injustiçados. É assim que acreditamos. Existem dois grandes espíritos, Taung seria o Deus maior, o segundo seria a Alucuma. Alucuma seria o Deus dos povos indígenas. O Taung, o primeiro Deus, é o povo do, o Deus dos não indígenas. E qual a característica diferente desses deuses? Os dois são irmãos. Os dois são do mesmo sangue, mas um nasceu com característica diferente. Porque o grande espírito fez com que os dois tivessem duas características diferentes para estar passando hoje em dia o exemplo para todos nós. O primeiro irmão mais velho, ele é branco, ele é como as pessoas que estão aqui, como vocês, ele é o primeiro Deus. E o segundo irmão, o irmão dele, é o Taung, ele é indígena. Ele disse no segundo irmão, então ele seria o Deus dos indígenas, negros, todos os povos que habitam de alguma forma, que vivem nas florestas, que vivem nas comunidades. Esse Deus representaria a Lodo, como representaria todo esse povo. Xiao Taung, ele representa o povo que vive preso em alguma coisa na sociedade branca mesmo. Ele é o Taung, ele é o deus dos não indígenas, mas os dois são irmãos. É isso. Deixa eu contar minha história lá do que aconteceu comigo no Béria. Mas é feiticeiro, guerreiro, não sei se vocês já ouviram falar feiticeiro, índio feiticeiro, igual de pistoleiro que mata a pessoa, morre na hora. Porque lá, quase morri, dois meses, eu fiquei na rede, muito mal, quase morri. Quem curou eu, tá aqui em cima. Quem curou eu mais tem que aqui nós pai. Nós, pai de todo mundo que curou eu. Ele veio, mandou alguém me tratar. Como o seu pajé, ele mandou alguém para mim conhecer o espaço que tem lá no céu. Ele me levou assim, ó. Ele me acompanhou assim. Muitas vezes assim. Como vai na escada? Lá, ó, pra lá, ó. Nós vamos lá. Primeiro ele levou eu andando, mostrou pra mim bem guerreiro cavalo. Eu montei cavalo assim, ele me levou no cavalo assim, ó. Onde eu andava, tudo, qualquer caminho que eu andava. Depois, nós só não subimos. Aqui na aldeia Maracanã, e a gratidão toda essa atenção que vocês tiveram até agora, os palestrantes e toda nós. Amém. Força e coragem, e abração a causa dos índios, vamos até mais tarde, união, força e coragem, união, força e coragem, união.
mal intenção querendo atrasar a gente, mas não, preste atenção, fique até de manhã, quando você ouvir, vai demolir até o Maracanã. Preste atenção, que o bagulho aqui é só improviso, eu tô fechado com a causa aqui, a causa dos índios, preste atenção, Maracanã, pra lembrar de Maracanã, lembra do museu, o museu que tá aqui, hoje ele é meu e seu, hoje não, mas é o museu, hoje é a nossa casa, casa para dormir e pra descansar, amanhã cedo acordar para ir pro lar, demorou. Eu quero só falar que é que eu tô por amor, eu não tô aqui de caô, e quem é índio, levanta a mão e faz. União, força e coragem. União, força e coragem. Abraçamos essa causa do índio.